90 segundos, tu não faz nenhum um hoje, mas eu te ensino as matérias que tu tem até hoje. Então senta aí e começa a quebrar TP pra ter energia, pra tua mente processar e entender que a probabilidade de você ir bem neném, tá ligada direto aos meus raps também. Então começa com o é só sei que nada sei, mas sei que sair da vida. E pra história eu entrei. Se o clima esquenta, e tua caneta falhou, fica tranquilo, espera dela, dilatou com calor. Eu sou flor com oxigênio. Dá para completar, evoluir melhor que o Darwin. Poderia imaginar se tinha uma pedra no caminho. Pode crer que eu já chutei absoluto no rap Eu nasci pra ser rei, Cria uma sociedade Aos é modelos de Durkheim o mecanismo dela própria É que diz pra onde vai a inspiração Thomas Edison dizia É 1% e o restante do é trabalho que faz Então senta o rabo aí que eu vou te ensinar. Sometimes rap is the best way to learn, rapá. Eu não compreendo, pero Não é do É só estudar e ouvir as dicas que eu dou pra você. Confere suas respostas e faz tudo com calma. Manda bem na redação, faz do fundo da alma. Esse é o tópico frasal. Ainda tem argumentação e a resposta pra você. Eu deixei na conclusão se tá nervoso se acalma pra mandar bem. E se liga nos vídeos que eu te preparo pro Enem. Estamos aí? Estamos online! Ah, vocês acharam que a última sexta de humanas antes do Enem não seria da maldade? Vocês acharam? Ah, ACHOU ERRADO! É... Sejam muito bem-vindos a essa sexta da maldade aqui! Esse. S... Botar a cabeça aqui bem no. Esse SOS Pro Enem aqui. O último Pro Enem de história, tá? Mas amanhã tem mais história, hein? Amanhã tem coisas especiais. E justamente eu, Marcelo Merão, sobre os dois temas escolhidos por vocês, Movimentos Sociais na República e História da Economia no Brasil. E ó, hoje eu estou aqui... Diretor, hoje eu estou aqui, além de você que é essa pessoa graciosa, essa pessoa maravilhosa, eu estou aqui com o nosso querido Pedro... Vamos lá. Daqui a pouco eu posso liberar porque o diretor deu uma barrada aqui, entendeu? Aí já foi, já foi, já foi. Pode, pode, pode. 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 Nós querido Pedro Shazam! Ah, cara, que caiu um raio. É. É. Parecia. Obrigado, e... seu lindo. Um prazer em Nena raio. Se um eu sou lindo, aí, o que né? é você? Para com isso, é. vermelho. <laughs> Fiquei ruborizado. eu queria também mandar um cheiro, cheiro especial para Isabela Alves mandar também um cheriche especial para o Vinícius. Eu sei que tem mais um que pediu implorou. Vamos lá, Sandela Silva, tá? Chama, Paulo. chama, chama, Paulão! Chama, Paulão! Ah, amanhã é dia, Paulão! Ah, Paulão, <risos> Paulão <risos> bem de dia. O diretor escreveu assim no quadro, chama P. Pe... Paulão, aí ah, eu li tudo junto. Chama Paulão, eu chamo o Paulão o quê, gente? Gente, quem é Paulão? <laughs> quem é Paulão? Os são esses, hein? É. <laughs> Sexta-feira, diretor escreve Paulão. Gente, já aqui no clima do diretor, amanhã, amanhã diretor, o que que vai ter amanhã? O amanhã vai ser o dia, hein? Vai ser o dia, o dia que vocês mais esperaram no ano. O aulão de véspera do Pro Enem de Humanas, porque, obviamente, na outra o semana. Mesmo, exato. É, mas exato tem menos glamour, não tem carisma, aquela coisa. Tem um homem grisalho, que é o Viug, essas coisas todas, né? Mas o Vilgue tá aí amanhã também. É, mas o Vilga tá sempre com canto. Não, é, não Viúgi, é a equipe da maldade. É, amanhã só que. Amanhã tem é, Diane, Rômulo, Felipe, Feitosa, Leandrinho. Leandro Vieira. Leandro e Vieira, que são dois, né? É. Duplo. É, eu e o nosso querido Otonei Carlos Barreto, estava lá com ele, ensaiando coisas surpresas pra cá hoje, inclusive, hum. né? Preparando coisas muito boas pra vocês trabalharem além de toda a equipe de monitoria. que só... Pô, os monitores do, do Pro Enem são melhores professores, são absurdos vale que isso. isso. Vale e aí, isso. galera, é top. É só tiro de sniper. Galera, amanhã, a partir das 9 horas da manhã, não é isso? Isso, de 9 às é 19. De 9 às 19. De 9, 10, 10 horas. Pá. Que porra! Ó, é. só conteúdo bom, mas também muita diversão, muito sorriso, convidados especiais. Diretor, qual convidado especial a gente pode revelar aí? Nenhum, bota nenhum, nenhum. Nenhum? botar o vídeo aí, Solta o vídeo, solta o vídeo. Ah Aulão de Véspera pro Enem próximo sábado 3 de novembro, a partir das 9 da manhã. Com essa equipe, monstro, tá ligado, né? Com dicas e bizus. E convidados mais que especiais: Ludmila, Noslen e uma estrela intergaláctica. Sabe quem é? Você não pode perder! E mais: brincadeiras, sorteios, brindes especiais, conteúdo com muita motivação e relaxamento. É só tiro certo! Tá esperando o quê? Não fique fora dessa! Aulão de Véspera Freuden! Vai lá! Agora aí, chega, chega, chega. Vamos começar essa aula? Aí. Aí. Que aulão, hein? Se aulão vai ser Aí, bicho, diretor, hein? diretor, eu vou aí. chegar assim pra Ludmilla. Din, din, din. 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 Pode dar em cima de mim. Vamos lá. Vocês. <laughs> seja... Não esquecer, amanhã as dúvidas pelo Twitter, galera. Pelo Twitter, enviem também as dúvidas ali no Proenem ao vivo, que vamos estar respondendo todos os monitores do 9, não é isso? Até as 19 direto plantão, respondendo. Então, tá okay? plantão de dúvidas a, direto. Aquela tua tá última dúvida, bota lá no Twitter. Você vai ter. Aqui, nosso querido é Chezanne, Birubiru, Vitão Chaves. Chaves né? E só a equipe de história são maravilhosas, assim. Só, só, só. Meu Deus, só mito, só mito. Só gente, Fora lá a equipe lá de Geografia, Vitão, Larão, Renatinha, ah, tá? tá, um tá? Bom dia, hein, galera boa, Nossa, galera boa, gente, é né? Só a tirão, um só tirão. É Pronto. É, gente, o Prodim faz tudo por vocês, né? Entra na minha casa. Entra <laughs> na, entra na minha, minha. Entra na minha casa. Entra na... <laughs> vamos lá, gente, vamos começar aqui. O primeiro assunto que vocês escolheram pra gente debater é movimentos sociais. Foi o primeiro lugar, né? Na no nossa, no nossa enquete sobre assuntos importantes, movimentos sociais que aconteceram ali na República Velha, sempre ponto importante pra gente rever. É claro que eu vou trazer uma perspectiva, eu quero trazer um áudio propósito pra vocês. Diretor, troca de tela, por favor. Deixa eu pegar aqui uma pilô, se não tiver alguma tinta, né? tem esse aqui tá esse aqui não ah não tem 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 sim diretor tô aqui na tela está beleza então a gente tem que perceber algumas coisas que são importantes para esse contexto tá gente o que que aconteceu agora estamos falando de república república velha logo após o Segundo Reinado. O que, que aconteceu no penúltimo ano do Segundo Reinado? Do, do, antes do, do final do Segundo Reinado, Sazan. O que aconteceu? No penúltimo ano? É, 1878. Completando agora aí, mais Olá. ou menos 100 anos antes do meu aniversário, que eu nasci em 1888 também, mas 100 anos depois, não né? Aí, abolição da escravidão. A abolição da escravidão. Não vamos pedir fazer conta não, né? Senão 30. Fica... 30 fucking years. <laughs> vamos lá. E aí, 130 anos de abolição da escravidão. Tem chance de cair no Enem? Muita chance, tá? Primeiro porque você sabe que a abolição já é um assunto recorrente na prova do Enem. O Enem gosta, tá? E eu vou trazer uma maldade pro coração de vocês. Bizu. Aula especial, aula de bizu. Um dos motivos da Lei Áurea, obviamente, além de acabar com a escravidão, obviamente, além de tentar transformar e empoderar a Princesa Isabel... Uma ideia de terceiro reinado, não é? Tô que Dom Pedro II saiu, foi dar uma volta lá no exterior. Um dos motivos importantes e cada vez que mais ganha debate na historiografia, historiografia, que historiadores atualmente, é que também a Lei Áurea é uma estratégia para evitar reforma agrária. Tá, então isso é uma dica boa. Já vem caindo em vestibulares por aí, então já que completa 130 anos, é aquilo que mais novo se discute sobre o assunto. Então, ó, a Lei Aura é como uma estratégia para acabar, para evitar com a reforma agrária. Porque O movimento abolicionista negro, de pessoas como André Rebouças, é uma proposição dele, propunha que além do fim da escravidão, fizesse uma reforma agrária para fazer com que esse negro, alforriado, livre, tivesse acesso e inserção socioeconômica na sociedade. Então, a elite, preocupada com a radicalização dessa proposta, decide se antecipar ao fim, dar logo o final da escravidão, para que debates ainda mais críticos e polêmicos como a reforma agrária fossem evitados. Então, marca essa maldade aí pra gente. Mas um outro fato é importante aqui para destacar. Então a gente sabe que a questão negra no Brasil é muito importante para pensar a nova república. Mas o que está acontecendo no mundo no mesmo contexto ali? A gente está tendo uma coisa chamada imperialismo. E tem duas teorias do imperialismo que eu gosto muito. Não que eu goste das teorias, tá? odeio essas teorias. Mas que eu gosto muito sempre de ressaltar porque é um assunto de uma pegada muito boa. tá? Que é a questão, obviamente, de dois princípios científicos da época: o famoso racismo científico. Ok? Isso aqui traz qual ideia? O racismo científico, de certa forma, ressaltava a superioridade do homem branco. A supremacia branca. Isso, e do homem branco. Que, sabe, por exemplo, a mulher branca seria superior a um africano, na visão deles. Porém, a mulher branca é inferior ao homem branco. Um dos motivos, por exemplo, as mulheres não votarem eram seus hormônios, ou seja, então a medicina. Vai justificar uma superioridade do branco e uma superioridade do homem branco sobre a mulher branca. Então os hormônios da mulher impossibilitavam ela de votar. Né? E aí você, inclusive, nessa mesma época, está tendo a luta da mulher pelo voto que se chama sufragismo. Né? Então você tem esse elemento. E uma outra teoria que anda lado a lado com essa é aquilo que a gente chama de darwinismo social. Ou seja, isso aqui é muito importante para a gente perceber. E o que o Darwin dizia? A evolução das espécies. Você vê aí um, um astrolopiteco andando pela rua? Às vezes a gente até fica na dúvida, né? Mas você vê... não. é do bairro. Depende do bairro, Depende do bairro. É, se, nosso, querido, nosso querido Leandro Almeida é de Caxias, não é um bairro, é uma cidade aqui, é. né? Que o Caxi é quase uma cidade, quase vira um bairro do, do Rio de Janeiro, tão próximo. Às vezes é mais fácil chegar. Você está no Rio, chegar a Caxias, chegar a outros, outros, bairros, outros bairros do Rio. Do Rio. E aí você vai lá pra Caxias, você às vezes fica com dúvida se você <laughs> tem um Australopitex por lá. Valeu, Leandrinho, tamo junto. E aí, o que, que ocorre no exato momento? Mas, seguindo a teoria de Darwin, você não vê, você só vê o Homo sapiens sapiens, e o melhor, e agora a nova... e o ser humano continua em evolução, né? Tolkien tem um Homo Sapiens pro Enem, olha só isso. isso? Né? Tá no topo, é que cara que se prepara, tá no topo da cadeia evolutiva. Boa, boa. E aí o que acontece nesse exato momento? Você tem a percepção aqui o que? Spencer vai pegar a teoria do Darwin e incorporar as sociedades a partir do racismo científico. Ele dizia da superioridade das civilizações brancas. E qual é a tendência das outras? Desaparecerem. Inclusive no Brasil existia uma teoria que em 2012, uma teoria de um cara chamado Roquete Pinto, sem maldade, tá? Roquete! É, é difícil, É. rock Intelectual, tá? Roquete Pinto, ó. Tô, bota no Google é com dois textos pra você ver que eu não tô mentindo. Roquete Pinto dizia que em 2012 a população branca seria de 80%, mestiça de 20%, negro e índio teriam desaparecido, e esses 20% de mestiços estariam em tendência de desaparecimento. Isso é um fato importante, isso é um dado importante para a gente perceber. Se você for fazer o último censo, mais de 50% da população é negra. Então o cara errou feio, errou roots, né? E a. Então, qual é a percepção? Mas o pessoal abraçava essa teoria e está ali muito presente. né? Os intelectuais, estou falando do Roquete Pinto, esse nome é excêntrico, porém é um dos maiores intelectuais desse mesmo contexto. Como o outro, João Carlos Lacerda também pensava esse mesmo ponto, tinha uma teoria que o negro teria, tenderia a desaparecer, o índio também, o mexiço também. E qual o detalhe? O que fosse proveniente deles seriam inferiores. Ou seja, o que fosse proveniente deles estaria tendência ao quê? Ao desaparecimento, estaria tendência à criminalidade, estaria tendência à loucura, ou seja, então você tem várias questões importantes. Vai ressaltar a criminalidade. Tem que soletrar para não escrever errado, <laughs> né? A loucura, já teve uma questão do ENEM, que ressalta antônio conselheiro visto como louco tá e movimento social então porque faz parte da época você tem também a cultura por exemplo negra criminalizada porque é vista como algo que move a vagabundagem escárnio, ao alcoolismo então isso aqui está presente então isso aqui vai fazer muito sentido e isso vai estar presente no Brasil. É? 3 mil pessoas? Batemos 3 mil pessoas! E aí, o que acontece nesse exato momento? Isso é uma teoria importantíssima para você levar e pensar movimentos sociais ao longo da República Velha, ao longo da Primeira República. Por quê? Eu vou te dar um, um exemplo. Isso aqui vai atingir quem? Quem, por exemplo? Você, isso aqui vai atingir ao negro. Isso aqui vai atingir ao índio. Isso aqui vai atingir aquele homem do campo, o mestiço. Então, qual a teoria? Não adianta fazer nada por ele, porque eles têm tendência a desaparecimento. Ou tudo que vier deles pode ser criminalizado. Tem tendência à vagabundagem. Então, isso aqui faz muito sentido em perceber. Com isso aqui, você lê também, obviamente, Aí vou botar aqui também a própria mulher, porque a mulher não pode votar, ela não tem essa questão ali presente. Vou botar até aqui como uma outra característica aqui, patriarcal, né? Ou seja, uma superioridade do homem em relação a isso. Então são sempre características presentes para esses personagens. Então qual é o gancho disso? Você vai perceber que vários movimentos vão ter relação com isso. Por exemplo, qual a questão negra? Você vai ter Reforma Pereira Passos. Você vai ter também a própria consequência disso, revolta da vacina. Consequentemente, você também vai ter aqui um outro movimento relacionado a isso, revolta da Chibata, porque os marinheiros eram tratados em condições análogas à escravidão. Ou seja, isso tudo vem desse gancho aqui, ó. E faz com que façam movimentos. Você vai ter aqui a questão do índio. Massacre indígena por terra. Começa aqui, tribos como Kangang vão ser massacrados. Isso obviamente gera resistência. Diretor, tá no, tá no quadro aqui isso aqui? Sim, sim. Tá. Tá, tá, aparecendo. tá no limite. Tá, no limite. E aí o que acontece? Mestiço aqui. Você pode ir lá para a questão ruralizada, você vai ter canudos. Você vai ter a própria questão do cangaço e você também vai ter contestado. Tudo isso dentro da leitura, porque esses grupos eram cerciados, então a possibilidade de movimentos em torno disso é importante. E da mulher? A primeira onda feminista, as sufragistas. Tá? A luta da mulher pelo voto. Então isso aqui gera consequência. Esse contexto de preconceito acaba gerando revoltas ou ataques a eles. Isso tudo é uma questão importante para você ter gancho. E eu ressalto mulher porque o Enem tá com essa pegada de cada vez mais pensar a mulher. Então é sempre bom você perguntar onde ela está inserida nesse exato contexto ali na República Velha, tá? Então essa leitura aqui desse gancho é importantíssimo para vocês, beleza? botar aqui depois terminou o quadro diretor eu vou trocar de tela eu tá posso tirar uma foto desse quadro moleque pode <laughs> é maravilhoso muito muito bom e aí o que que acontece atualmente um dos principais movimentos mais simbólicos dentro dessa época tá o um que dá início a isso tudo é canudos canudos movimento importantíssimo para gente pensar e que vai ter a taxa tem várias questões. É claro que eu botei ali uma questão de quem manda em relação àquelas pessoas, à população que sofre. Mas é claro que você tem outras coisas que estão rendando no momento, tá? Canudos, além daquela leitura, vai ter uma leitura religiosa e vai ter uma leitura também de ainda instabilidade da própria República. tá Isso é muito importante perceber. Temos a perguntinha já, não temos a perguntinha já aqui? Temos, temos. Vamos lá. Ramoni Lacerda. Lacerda, Lameirão, na Primeira República, quais foram os principais objetivos da legislação na transição do trabalho escravo para o livre, tá? Quais foram os principais objetivos da legislação? Olha, a legislação, de certa forma, não se importou em se preocupar, ok, sabe? Inserir, então, há um verdadeiro abandono dentro dessa estruturação. Então isso é muito importante. Você tem um abandono mesmo, um abandono. Então justamente porque eles falaram que não tinha nada que fazer por ele nesse exato momento. Isso é um fato importante. E aí o que que tem aqui como fato importante, tá gente? Rolou aqui um, um ADR. E aí, e aí o que que acontece momento Então Ramone um e a legislação não se preocupava em atender a eles, tá? A legislação, os próprios estados não fizeram uma política que inserisse essas pessoas, porque achavam que não seria cabi, não cabível fazer isso, porque estenderiam o desaparecimento. Então, é quem governa o Brasil em um primeiro momento, ele tem essa pegada racista ali de uma forma muito grande. Quem vai começar a mudar isso é o senhor Getúlio Vargas. É claro que uma roupagem, não que ele fala que, que existe racismo, ele fala que o Brasil é uma democracia racial, está ali amparado com o texto de Huberto Freire, a aula do Leandro Vieira aqui, né, indivíduos. <laughs> Ou seja, isso vai trazer essa roupagem importante, mas não existe racismo, não existe cultura criminalizada, existe trabalhador, e agora o, tra o trabalhismo com Vargas foi redenção. Mas aqui, ó, é o abandono. Vargas que vai se preocupar em criar um ensino primário obrigatório. Fazer com que o Estado forneça o ensino primário, pelo menos. Antes não era preocupação nenhuma, o Estado não fazia nada. Então, isso era uma questão importante. E ali você vai ter em Canudos uma primeira representação disso. Canudos acontece no sertão. Isso aqui é um gancho muito importante. Diretor, troca de tela aqui de novo, dá uma cancela em você hoje. Diretor, hoje é sexto da maldade. Deixa eu tirar aqui as tampas que fica mais prática. Então, dentro desse tema, tá outro gancho importante aqui. Vamos botar aqui Canudos uma outra chave, além da chave do preconceito que eu já disse. Obviamente, vai estar tá baseado na questão do quê? que não tem como se abandonar. Isso sertão, e o que, que o sertão te traz, gente? O sertão te traz a seca. Por isso que você discutir hoje políticas para o povo do sertão é tão importante. E a seca favorece o quê? A miséria. Porque você não... Vê se combina na tua cabeça. Seca, abundância na plantação? Não. Seca remete à queda na plantação. E aí você fica mais suscetível a ser explorado, porque a miséria é um gancho importante. E, obviamente, outro gancho que não pode faltar aqui na nossa leitura sobre Canudos é a questão religiosa, né? É o movimento messiânico. E dentro desse movimento messiânico, a figura de conselheiro. É. Obviamente, quando você for levar para a de vocês, não esqueçam disso. Lembrando que Canudos também, ao mesmo tempo, ela foi vista... Como monarquista pela república, então é um, um gancho importante. Você vai ter o que aqui para gente? O que a gente já viu dentro dessa relação? Nós já vimos que a questão do racismo, já vimos a questão da natureza que possibilita isso, já vimos a questão religiosa. Isso aqui possibilita que, por exemplo aumente ainda mais a exploração de coronéis. Porque essa população, por causa da seca, da miséria, ela fica mais suscetível à exploração de coronéis. E é justamente esses coronéis que vão pressionar com que a República haja, porque vão classificar Canudos como monarquista. Né? Já que Antônio Conselheiro fazia o quê? Críticas à laicidade do Estado. Não que ele soubesse que fosse laico, ele falava que não conseguia entender um estado que tinha casamento civil e cemitério civil e tal. Ele não sabe nem o que significa a palavra laico, tá? Que é o quê? O estado separado da religião. Mas para ele ele não conseguia conceber esses elementos. Quem sabe que vem da uma noção de república como laica, que é um princípio iluminista, tá? Então isso aqui é um elemento muito importante de um gancho que não pode faltar de ter já teve questão do Enem que fala que Canudos ela é um fruto da loucura. Já teve questão do Enem que fala da questão da crítica monarquista. Obviamente, o combate do governo contra Canudos era uma defesa da república contra a monarquia. Porque a grande imprensa e o governo vai usar esse argumento de monarquia para reprimir, para matar. E depois que reprime e mata e acaba com o movimento de Canudos, que dá uma possibilidade de você viver de uma forma mais igualitária, com menor exploração, menos suscetível à exploração de coronéis, faz com que, nesse exato momento, você depois pegue a cabeça do Antônio Conselheiro, mande a cabeça do Antônio Conselheiro para Nina Rodrigues, que era um médico, para ele abrir a cabeça do Antônio Conselheiro e provar que Canudos foi fruto da loucura de um homem que é mestiço. Então, você percebe que você pode ter essa leitura aqui presente. Obviamente, outro movimento que também vai entrar... Na mesma chave, a partir da chave da seca, né, você vai ter também a ideia do cangaço. Mas vou destacar um outro movimento aqui que vale a pena a gente ter, que é a questão do contestado. O contestado que acontece não no, ali na região nordeste, como é o sertão nordestino, mas contestado que... O próprio nome diz contestada, contestada por alguém. Paraná e Santa Catarina contestava o pertencimento da região. E aí, obviamente, não é o Estado do Paraná e Santa Catarina brigando. São coronéis brigando para ter o controle da região, já que coronéis controlavam os estados. Lembrando que isso aqui a está de República Oligárquica. Então, isso aqui é uma chave muito importante para você perceber. E justamente no meio disso tudo está a população pobre. Né? no meio de uma disputa de coronéis, de estrutura de estado brigando por território e no meio disso tudo tem uma população pobre tentando sobreviver. Então você vai ter a questão da miséria como falta, como ponto importante aqui. Mais uma vez, né? É. Como você vai ter as disputas entre coronéis como outro ponto importante aqui para a gente pensar sempre contestado. E, por último, também pensar porque ele também é um movimento messiânico. Ou seja, se ele é um movimento messiânico, é porque ele vai ter a leitura religiosa como fato importante. Por que a leitura religiosa? Porque Antônio Conselheiro substituiu o papel da Igreja Católica. Eu falo Igreja Católica porque era, hoje já não é mais, mas era a grande igreja hegemônica do Brasil. Não é que a própria Igreja Católica se vai se colocar contrário aos dois movimentos. Porque na medida que Antônio Conselheiro transmite a palavra religiosa, não é mais a igreja católica que transmite. Uhum. E esse vazio possibilita que outros transmitam. Aqui em Canudos, Antônio Conselheiro, aqui em Contestado, você vai ter a dupla João e José Maria, tá? Ou seja, pessoas e o sertanejo, isso, né? Bem sertanejo. <laughs> a duplinha. Não, Contestado tem um quê de viagem, né? Você tinha pessoal ali fascinado por cultura medieval, tinha 11 virgens, inclusive. Nossa. 11 virgens para servir de oráculo, nossa, não é uma doideira. Não. Aí tudo bem, mas tem, é triste. Por quê? Esse contestado tem um, um problema interessante. Porque isso aqui você precisou de incursos, canudos, de incursões militares consequentes, para acabar e dizimar a população. O pessoal chegava a cortar a garganta. De presos, porque cara está preso, vem cortar, não, executavam, cortavam a garganta caras, sabe? Para não deixar vestígio de Canudos, de canudo, sobre aquilo que aconteceu em Canudos. Se não fosse a obra de Euclides da Cunha, os Sertões, você nunca teria tido um relato como aquele. Na mesma forma, né, que você vai ter aqui, Contestado, você vai ter bombardeio de avião, cara. Bombardeio de avião. Ou seja, a nossa força aérea utilizava para bombardear o povo o pobre. País. Povo pobre. Por que estava tá dominando? Porque eles vão ocupar o quê? Eles estão pobres? Eles vão ocupar a região nitígio. É a mesma atmosfera. Onde, vai, onde o, o cara aqui no Rio de Janeiro vai ocupar depois do final da escravidão, depois que ele é removido de um cursi de curtiço? Ele vai ocupar a favela, pô. É o que restou para ele, vai ocupar a favela. Que é uma região que, na maioria dos lugares no mundo, o alto, o morro. Não é lugar de pobre, é lugar de rico. Uhum. São os lugares mais caros. Por quê? Mas aqui não. É, está ocupando região errada. Por isso que é cerciado. Então, para quê? E você vê isso como fato importante. E isso também nos remete a outro movimento que você vai ter aqui, tá? Porque esses dois aqui, então, ele tem como característica a questão. Aqui está aparecendo também, diretor? Como movimentos messiânicos, porque os dois têm esse ponto em comum. Mas não podemos esquecer também no campo de outros dois movimentos. O primeiro, o cangaço. Tá? O cangaço também fruto da seca, do sertão. Né? Mas o cangaço também fruto. Obviamente, não tenho como apagar das disputas de coronéis. Ao final, a tensão, os cangaceiros eram temidos, até mesmo os coronéis. Você tem vários choques históricos de cangaceiros com coronéis. Mas ao mesmo tempo, você sabe que outro fato importante é que nem sempre eles vão ser inimigos dos coronéis. Vão ter alguns momentos que eles vão se aliar aos coronéis. Por isso que esse termo aqui, banditismo social, que nos remete ao nosso Robin Hood, ele também pode estar sempre em quê? Em interrogação. E qual, Bizu? Tem questão que ressalta o banditismo social, mas tem questão que não. Então, qual é a dica? Leia bem aquilo que o texto te pede, caso venha o cangaço. Por quê? Em alguns momentos, os cangaceiros atacaram coronéis e o que foi expropriado, distribuído. Porque é o Robin Hood do sertão que atacavam coronéis, mas em outros momentos não. Eles faziam serviço para coronéis. Porque eles se aliavam um coronel para atacar outro. Então, às vezes nem sempre eles faziam isso. E eles eram temidos por todos, para o povo, por coronéis, pela igreja. Então, é algo meio paradoxal. Isso faz com que esse ponto de interrogação te remeta, obviamente, à sua preocupação que você deve ter quando for interpretar uma questão. Leia bem o texto se for sobre cangaço. E outra questão também que tem a ver com campo, antes de a gente ir para a questão urbana, é, obviamente, a questão indígena. Qual é a questão indígena que você vai levar aqui? Uma delas, obviamente, é o massacre de terras. Massacre. Se o período é a República dos Coronéis, é a hora que os coronéis podem massacrar índio por terra. Você tem tribos que vão desaparecer por causa de ataques como a Tri Kangang, que vão ser massacrados na época. Mas, ao mesmo tempo, já foi questão do Enem, foi criado aqui nesse período o SPI Serviço de Proteção ao Indígena. Tá? E ele vai ter duas funções: Catalogar tribos, ou seja, tribos que ainda não estejam registradas. Isso vai ser liderado pela figura do Marechal Rondon. Tá? porque vira símbolo da resistência do cuidado e proteção indígena e por, por último que foi a questão do Enem a questão telegráfica tá? então dentro desses movimentos rurais vale a pena destacar isso beleza tá ok gente aqui para vocês tirarem Shazam, qual é o seu Instagram Pedro Pedro ponto Pedro, ponto. Shazam. Ah, com M no final, né? M de macaco, isso aí. Isso. Ó. Galera, tirem foto, me marquem, por favor, para eu poder pegar esse quadro maravilhoso que ele fez. <laughs> e também botar aqui O Mundo, mundo de, de Lameira. O é um momento aí para gente. Qualquer dúvida, procura nós dois aqui. Estamos presentes. Só é, chamar. Só chamar vigilante o mesmo tempo aqui para a gente fazer. Pegaram isso, diretor? Deixa eu tirar esse print que eu vou pagar essa parte Estraram por baixo deles, né? Porque agora a gente vai para a parte urbana do movimento. Foi o print, diretor? Já foi. Cadê diretor, deu? você pode pagar aqui enquanto eu, em trocar de tela por enquanto, enquanto eu falo da outra parte aqui? Sim, senhor. Obrigado, para deixar mais dinâmico. <laughs> Tem uma pergunta aqui do Abraão Felipe. Abraão Felipe? Lameira, sou eu, Joe. Qual a diferença da uni social para a eugenia? Não, não é que que seja diferente. As teorias eugênicas, de eugenistas, elas estão inseridas. O Darwinismo social é uma teoria inserida nisso, como racismo científico, né? São teorias eugenistas. Então não há diferença. Na verdade, ela é uma ramificação da eugenia, tá? Ok, Abraão? Mas é muito bom você ter essa percepção porque está valendo muito. E essas teorias também vão ser justificadas no futuro para quê? Para você fazer o quê? Imperialismo europeu, ali no, sec... no final do 19 e no início do 20, tá? E isso também vai estar em Hitler, cara. Isso vai estar nos japoneses, no contexto da Segunda Guerra Mundial. Essa... O diretor já pagou tudo, né? Mas... Foi rebelde. É. E aí. Não era tudo, mas tudo não, muito bem. Pode vagar, tudo. Ah. Já tiraram o príncipe? <laughs> Vamos lá. É, mas está tranquilo. Vamos lá. E aí, o que acontece com essa percepção? Isso é muito importante você ver. Essas teorias, elas são bombantes bom antes para você pensar na prova de vocês. Beleza? E aí, a gente vai começar a falar do movimento, dos movimentos urbanos. Aí, eu botei aqui de propósito a questão da educação feminina no Brasil. Tá? Por que isso? Porque ela nos remete muito bem o papel da mulher durante a história do Brasil, já que está tendo uma preocupação muito grande de cobrar questões sobre a história da mulher ao longo do tempo. Obviamente, um fato a ser destacado, eu não estou aqui inserindo a questão da mulher escrava, tá? Porque obviamente nós temos que perceber que essa leitura vai estar baseada em dois pontos importantes. Primeiro, a negra escravizada, ela obviamente vai estar em dois ramos, ou uma escravidão urbana, ou uma escravidão rural. Na escravidão urbana, ela é tem algumas possibilidades de ações. Ela pode ser função doméstica, obviamente ali tem a ver a, aquela relação mais paternalista que Gilberto Freire fala, mas também muito marcado de abuso sexual, isso é uma questão importante. Você vai ter ela também atuando como na rua, como escravo de ganho. Já tem uma questão de Enem. Eu me lembro disso tudo, diretor, aulão de véspera 2016. Olha só! Naquela época eu tinha barba. Eu só tinha mais cabelo. E aí o que acontece? E Eu mostrei para pessoal um quadro, olha como o Alô também tem conteúdo, de escravos urbanos trabalhando com comércio, inclusive mulheres, que caem no ano, uma questão sobre mulheres negras escravas comer comercializando. Não com quadro, mas com texto. Aí eu lembro do aluno falando, Lamerão, você foi evidente. <laughs> Quer dizer que amanhã eu vou adivinhar o assunto? Quem sabe? Né? Ah, é bravo, é Deus ouça. Mais uma parada de falo: escravidão, negro pós-escravidão, é, pós a própria abolição, 130 anos, a gente está falando disso aqui hoje. Assuntos quentes que sempre caem. Então, ó, você não precisa ser evidente para acertar esse assunto mais, não. Porque agora já é clássico, todo ano cai. Se o negro, na, a história do negro no Brasil fosse um assunto, com certeza seria o, o, o terceiro assunto que mais cai em história. Cai muito. Escravidão, resistência, abolição, pós-escravidão. Então, vale a pena destacar. É, bem, é, bem repetido, né? é Agora, a mulher é aquilo que vai ganhando for, força. E a escravidão rural, né, a, a escrava rural, é aquela escrava ainda que serve, sofre a violência da casa grande, mas tem a escrava da senzala... Tem a escrava também da própria reprodutiva, tem a ama de leite, que já foi questão, né? E a ama de leite que tem uma, que daí vem a relação de paternalismo, por cima de leite, tem uma, uma questão de Enem clássica. Que é estar lá, a ama de leite, tirando foto com a criança, isso, essa questão né? hoje com os alunos. E o mais interessante é que não tem o nome da ama. É ama de leite e do garoto, sabe? Assim, é interessante que você tinha várias fotos que a ama de leite participava, fotos da família. A família e a ama de leite. Só que a ama de leite sem nome. A ama de leite uhum. e a família... Né, assim? Ou seja, isso mostra uma questão, mas tem essa relação paternalista. Guarda essa maldade aqui no coração de vocês mas também uma relação de abuso sexual, reprodutivo, de exploração e violenta, beleza? Mas falando também agora da mulher que não é escravizada, temos que lembrar que durante o período colonial a mulher, Por que eu boto educação, porque a educação diz muito sobre o período, né? A mulher no período colonial ela tinha sua vida totalmente controlada pelo homem, tá? Quando ela não tinha casado ainda, ela não poderia ter acesso à alfabetização. Tinha mulher alfabetizada? Obviamente que tinha, sabe? Mas na sua grande maioria elas não eram alfabetizadas. O pai não possibilitava isso, falava que não era a função dela. Tá? Então a mulher, durante o período colonial, ela fica muito presa à vida do pai, depois de casa, à vida do, do marido. E ela tem que cumprir essa função. Se você falasse para ela que ela não tinha que casar com ninguém, ela te, te xingava. Né? Mandava você pro quinto dos infernos. Porque <laughs> nesse certo momento que, cara, a mulher cresceu nessa cultura. Ficar pra é que não pode. E aí, o que acontece exato momento? Depois disso, no período juanino, começou a ter, nesse exato momento, a primeira instituição de ensino para mulher, que foi a educação doméstica para as mulheres brancas, tá? Ou seja, escola técnica para dona de casa. E aí, mas também começa a surgir uma imprensa feminina, porque a gente sabe que a, a família, a família real, quando vem ao Brasil, ao criar a imprensa régia, ela possibilita todo um boom da imprensa. E as mulheres também vão ter. Uma imprensa feminina tá? começa a nascer como fato determinante, seguindo o reflexo do ato da imprensa régia. Vai ter várias imprensa, jornais surgindo nesse ato momento. E aí você vai ter uma outra questão. E olha que interessante. Na Constituição de 24, que é a nossa primeira Constituição, você vai ter educação com direito de todos, menos para quê? Negros e indígenas. A mulher passa a ter o direito de ter educação, ela pode se alfabetizar, ela pode ter, ela está inserida nisso. Mas não reflete no Colégio Pedro II. Eu fiquei chocado né? com o daí que se colocou no Pedro II. Colégio... Por que eu falo Colégio Pedro II? Porque o Colégio Pedro II é o, Olha o nome dele: Colégio Pedro II. Referência. É. O Colégio Pedro II ele foi criado com o intuito, ainda na regência, 37, tá? mas ele, durante o segundo reinado, o próprio Pedro II vai, vai olhar para o Colégio Pedro II e vai fortalecer com a seguinte missão: formar a cidadania dos nossos jovens, formar o nacionalismo dos nossos jovens. Inclusive. Por exemplo, quem determinava currículo no Brasil nessa época era o Colégio Pedro II. Se o Colégio Pedro II fizesse, todos os outros colégios espalhados para o Brasil tinham que seguir. Então, ele tinha tinha chancela de tudo. Então, é a principal instituição de ensino. E a principal instituição de ensino só vai passar até a ter mulher no final do segundo reinado de 83. A linha 89, ela sai Pedro II vai para a escola normal, que é aquela escola que vai formar professorinhas. Que é uma o ensino primário, né? por isso que a gente tem uma tradição de ensino primário com ensino muito feminino. É raro você ver um professor no ensino primário fundamental 1. Um. Mas aí você vê que o inverso acontece no ensino médio hoje. É mais difícil você ver uma mulher, tem muito mais professor homem. Isso mostra essa mudança. E em 1927, aqui quase Vargas, final da República Velha, que você começa a ter mais mulher no Pedro e o ensino superior, ela só passa a ter direito a fazer faculdade no final de 79. Inclusive, vai ser uma delas que vai liderar, nesse exato momento, o quê? A luta da mulher pelo voto feminino. Elas chegaram até a tentar constituir um partido, o Partido Republicano Feminista. Mas como a mulher não pode votar, esse partido fica sem representatividade. Tempo depois, 1922, quando... Por que essa data simbólica? Mesmo, mesmo ano da Semana de Arte Moderna. Quando nesse exato momento você tiver ali a crise da República Velha, que elas voltam com tudo, que é a Federação Brasileira pelo Progresso Feminino, liderada pela bióloga Berta Lutz. Tá? Mas não quer dizer que a luta da mulher era só pelo voto. Ela também estava na luta operária ali, no movimento anarquista tá, dela, e o movimento separado do homem, porque o homem lutava por leis trabalhistas, só que não estava preocupando muito a lei trabalhista da mulher saludo da mulher, além pelo voto, tinha que ser separada também pelos direitos trabalhistas. E a, a união das costureiras chapeleiras de classe anexas. Olha esse trecho. Se refletirdes um momento, vereis quão dolorida é a situação da mulher nas fábricas, nas oficinas, constantemente amesquinhadas por seres repelentes. Porque ela traz uma outra questão importante: o abuso, o assédio, como questão importante aqui. Beleza? Outro ponto interessante aqui, vamos voltar à questão do negro. Aqui, ó. Tá no próprio hino da República. Nós nem cremos que escravos outrora tenham vida em tão novo país. Porque simplesmente a República esquece do passado da escravidão. E isso vai repercutir com o que? Com preconceito, com cerceio. Olha o João Batista da Certo quando ele fala: é lógico supor que, na entrada do novo século, os mestiços terão desaparecido no Brasil. Fato que coincidirá com a extinção paralela da raça negra entre nós. Caraca. O cara é museu, diretor do Museu Nacional do Rio de Janeiro, esse mesmo que, infelizmente, pegou fogo esse ano. Porque os intelectuais da época pensavam nisso. Ó, primeiro congresso internacional das raças. Olha só. A galera pensava sobre isso. Tá? Então você começa a perceber. Caras como Monteiro Lobato, você nota essa questão do preconceito, inclusive do próprio texto. O Jeca Tatu, né? preguiçoso, alcoólatra. Né? Tio Barnabé, né? também. O próprio figura do, do, do Saci. O saci é, é. O horror que você tinha, a figura negra, o horror assustado, que você se assustava com ele. A própria tia Anastácia a verdadeira ama de leite, né, gente? Clássica, é... reprodução daquela casa, da casa grande, a lógica da ama de leite que cuida das crianças. Ou seja, você ainda tinha muito dessa cultura ali presente. E como algo notório ali. Aqui, ó, isso aqui é muito interessante, por quê? Esse negro livre fazia questão de comprar sapato. Por que fazer questão de comprar sapato? Já foi questão do Enem, isso, tá? 2009, se não me engano. 2012, perdão, 2012, foi questão do Enem. Por que ele comprava sapato? Porque o escravo não usava sapato. Então ele comprou o sapato justamente para significar que ele é livre. Mesmo não usando sapato, às vezes ele amarrava o sapato no ombro, mas fazia questão de andar com ele para mostrar, agora eu tenho a liberdade. Só que não teve o acesso à cidadania, de fato. E por isso que você vai ver ele marcado dentro dessa leitura por várias ações. Uma delas é o quê? Esse negro, lembra? Leaura? evitou a reforma agrária esse negro pós escravidão ele vai se marginalizar não leia marginalização como violento é ladrão marginalizar é ficar à margem da sociedade ou seja ele vai ficar periférico cerciados porque as pessoas não se preocupavam falaram eles vão desaparecer e aqui eles vão começar a ocupar já no final ali dos 19 favelas, como eles ocuparam ali no final da Guerra do Paraguai o Morro da Providência, porque morro da Providência? Porque estavam esperando a Providência Imperial de, de cumprir as promessas que, que nunca chegaram, e, e eles ficaram ali, e depois esses morros começam a ser ocupados, né? e cada vez mais os soldados que lutaram em Canudos vão ocupar os morros também, ou seja, vão se favelizando, vão ocupando essas favelas, e as políticas de remoções só acontecendo, de curtiço, porque cortiço era moradias coletivas. Onde geralmente viviam negros. E esses negros removidos, como no Cabeça de Porco, que foi o maior cortiço que a gente tinha na época, vão ocupando as favelas, E aí começa a história da favela no Brasil, principalmente no Rio de Janeiro. E a cultura deles, cerceados, preconce... visto como crimes, o próprio carnaval deles era visto como crime, o próprio samba era visto como crime, ou seja, tudo era a capoeira visto como crime, o futebol, eles não podiam jogar. Só a Vasco da Gama, vale sempre salientar, o que timão, melhor time do mundo. Estamos juntos. Estamos juntos. Amanhã, Amanhã. Mais Fluminense. É, fácil, três pontos. E aí o <laughs> que acontece naquele momento? Era um ponto importante para a gente destacar, tá? E isso traz essas consequências importantes. E aí o que acontece? A reforma Pereira Passos, o presidente Rodrigues Alves, querendo transformar a capital, vai designar dois pessoas importantes. Pereira Passos, engenheiro para ser prefeito. Oswaldo Cruz, médico para cuidar dos problemas de saúde uhum. da capital urbanizar essa capital. Ó, se o tema for vacinação, isso aqui é um bom assunto, né? porque traz rebuliço. E aí o que acontece? Pereira passo, então, vai inspirar no modelo francês de Belle Époque, vai fazer um, um, uma, um forte processo de transformação do centro do Rio de Janeiro, da capital, inspirado em Paris, desde a questão do porto, transformar o que hoje se chama Avenida Rio Branco, antigamente Avenida Central, como algo parecido às ruas parisienses, Pombo, vão vir para cá também. O do, do Pombo, cara, nossa cabeça, <laughs> né? Você vai ter também a formação dos cafés. As pessoas andavam no Rio de Janeiro, filhão, naquele calor de 40 graus, vestido com vestido pra, francês, lanterninho Alguém dá um tapa na cabeça de um e fala: ah, "Isso aqui é Rio? Né? Aqui é 43 graus à sombra né, no verão." Tá usando esse cavalo. F... Eu fico imaginando o cheiro. O cheiro. Cara. O... Olha, Olha, tá com perfume francês, fica igual francês, tá tudo e tranquilo. não tinha rexona na época. É, pega a metrô em Paris não, só pra tu ver não. no plano verão. Sem rexona. É, o Leandrinho tá até hoje recuperando a viagem que ele fez na Europa no verão, tá? E aí o que acontece nesse exato momento? E aí, pra fazer essa transformação, muita remoção, muita remoção e cada vez mais favelizando. E aí, a reforma Pereira Paz ela é marcada por isso, pela transformação da capital, pela inspiração é, parisiense, mas também por uma forte política de remoções. E, paralelo a isso, para combater a doença, você vai ter aqui ó, as favelas sendo ocupadas, uma foto aqui clássica. Aqui é o Morro da Favela, olha como eles ocupavam, olha o risco de desabamento que Nossa. esses caras tinham. Uma imagem pesada, não? É, muito forte. Outra questão importante, a gente vai ver que as. Os processos de crescimento industriais no Brasil fizeram as favelas aumentarem mais ainda. Vargas, JK, militares. Ou seja, você vai ter o famoso boom por causa do crescimento econômico, ao mesmo tempo, migração para o Sudeste, que o Sudeste concentra as maiores favelas do, do Brasil. Né? E aí você. Justamente por quê? Porque o capital está concentrado aqui. Rio, por ser capital. São Paulo por ser capital econômica, podemos dizer assim. Então você vai ter um crescimento muito forte dessas favelas aqui. E no Rio, por, nosso, por causa da nossa característica geográfica, geológica, né? E vão ocupar os, mor os morros, né? Apesar de a gente ter vela plana aqui, tipo CDD, Cidade de Deus, é o maior, maior, barato, me pergunte, é, o dá pra quê? Pra quê? Não, o passador tá bom, né? E aí, uma outra consequência que a gente tem aqui é a revolta da vacina. Que acontece o quê? O Oswaldo Cruz, além do programa de caçar, tipo você catar latinha na né, rua, você tinha caça-rato, caça caça rato, rato, vetor de doença. Então você caçava não sei quantos ratos, você ganhava um dinheiro por isso. Né? Uma questão, porque a gente sabe que rato, e a porcaria do pombo que eles trouxeram, é vetor de doença. Né? Só que o brasileiro sempre se fralda, o que foi feito? Começaram a criar em casa ratos. É, justamente. A população aumentou de ratos, no final das contas. Aumentou vou bastante o percentual de ratos. Bom, né? <laughs> é. aqui é. agora eu criei, <laughs> coitado de assim. BR sendo. Brasil meme. Oh, Brasil BR. meme. Classifica o Brasil. Em, em uma palavra, meme. meme. <laughs> e aí o que acontece nesse exato momento? Você vai ter revaldo da vacina, além do caça-rato, para combater doenças como febre amarela, varíola, você vai ter a criação da vacina. né? E detalhe, não é uma vacininha tipo. Ah, eu tô bem febre amarela esse ano, pequenininha, fininha, né? É o quê? É um kit begala. Ou seja, era uma tosobra gigantesca que você tinha que tomar ali. Era absurdo, absurdo, assim. E era obrigatório. A vacinação foi obrigatória. E aí tá o buzilhos da questão. Obrigatório por quê? Porque nesse exato momento o pessoal tinha que erradicar a doença. Vamos tomar. Só que o detalhe. O engenheiro do IME, o político, o advogado, até outro médico, nunca tinha visto sobre vacina. A vacina era algo desconhecido, mas não trouxe desse tamanho. Que geralmente ah, tomava-se no braço, mas se você tomasse no braço, você nunca mais levantava. Né? Se uma pequenininha vê se não levanta o braço, Aí, as pessoas preferiam no bumbum. Uhum. Né? Isso, uma sociedade moralizadora, isso era é uma atrocidade. Né? Aí, esses intelectuais aproveitaram o contexto da população revoltada com a remoção e inflamou a população se rebelar. E essa população inflamada provoca a revolta da vacina. Teve que decretar estado de sítio, mandar tropas de outro estado, mas só se resolveu quando a vacinação passou a ser facultativa. Ou seja, deixou de ser obrigatória. E até hoje ela é facultativa. Você não tem uma vacinação obrigatória no Brasil. Por quê? Ainda bem que o tempo provou que Oswaldo Cruz é um dos maiores cientistas da nossa história. Não é que você tem hoje a Fundação Oswaldo Cruz, Fiocruz. Que é referência mundial em doenças é, tropicais, né, sanitárias tropicais, e ele trouxe referência por causa da vacina que ele traz, essa criação, essa inovação. Porém, nunca mais voltou a ser obrigatório. Vira e mestre recebe meio. A vacinação, não sei o que, é uma campanha do governo para esterilizar é, a população. É, é, Zé Gotinha é frequente, Zé Gotinha. sempre Zé Gotinha. <laughs> é. Porque as pessoas estão achando que aí são várias táticas, de, de teorias de conspiração. Qual é o problema? O Brasil hoje está vacinando menos, não porque não tem vacina, mas sim porque ignorância. Mas tem, tem pessoas aqui no Proenem que pensa que a Terra é plana, né, diretor? Tipo o nosso querido Vilela? Né? Imagina a vacinação nesse ponto aqui, tá? E outro fato ainda inserido nessa questão negra é a Revolta Chibata, né? A Revolta Chibata é um outro movimento importante que a gente tem aqui. Que, onde marinheiros eram era tratados em condições análogas à escravidão, inclusive ao baixo salário, né? é, a grandes jornadas, condições salubres e principalmente o que? O açoite. Que é açoitar a chibatada. Né? Inclusive o um estopim disso vai ser quando Marcelino Rodrigues tomava 250 chibatadas. E como fa se fazia a escravidão, não dava sozinho com ele escondido no quadro, chamava todos para ver, para servir como exemplo. Aí... O nosso figura João Cândido, Almirante Negro e outros vão liderar aproveitando o dia da posse do Hermes da Fonseca e vão fazer a revolta da chibata, da uhum. pedindo o fim da chibatada e melhores condições de trabalho. E, obviamente, a anistia. A Hermes da Fonseca vai conceder isso a todos, mas a anistia é concedida na teoria, não na prática. Né? E aí volta aquela chave da loucura. O João Cândido vai ser internado no hospício. E expulso como louco, por ser negro. Eu entrevistei o filho dele. É mesmo? É, na época de faculdade. Até hoje aguarda um ressarcimento do governo em vários processos judiciais que não tiveram retorno. Não conseguiram. É fogo, né? Tiraram cara da marinha, trataram como louco. O processo dele foi doido demais, né? Virou é. ferante, das contas. É. Né? E ele tinha a mania de pegar um barquinho, e ir com o um barquinho até perto de um navio da marinha e ficar olhando por horas. E voltava. Um dia perguntaram, por que você faz isso, João Cândido? Eu fui expulso da Marinha, mas não quer dizer que eu não amo a Marinha. E essa é a forma de eu estar perto dela. Bizarro isso, Nossa. né? E, mas você vê que é uma questão ainda marcada pela questão do racismo, da questão do tratamento. A mais que é a Marinha, ela tradicionalmente, ela ocupa, era feita de filhos ou descendentes de proprietários de escravos nesse contexto ainda. Os oficiais, então, era assim que eles tratavam e era algo muito forte aqui a imagem de João Cândido, né? Tem uma novela muito boa lá da lado na Globo que era com Lázaro Ramos que mostra toda essa questão do negro da questão urbana. Ela inclusive foi premiada fora do Brasil por isso, né? Uma novela muito interessante, falou capoeira, do samba, das remoções, fala da revolta da Chibata, em toda a luta negra posteriormente para inserção. E por fim, o último movimento ali que a gente marca aqui é o próprio movimento operário, né? Que é marcado principalmente pelos imigrantes que vinham para cá, os imigrantes italianos, cara. Os caras vieram para cá cheio de anarquismo na cabeça. E o anarquismo na cabeça, o anarcomunismo, o anarcosindicalismo, liderança de movimentos. Esses caras vão liderar os movimentos de combate, obviamente, à questão da exploração que a gente tinha na época. Né? E eles, inclusive, vão inclusive, formar, a, em 1917, a maior greve geral que a gente teve na história. Né? Essa greve geral que, olha, que vai marcar todo um processo de política de organização dos anarquistas, dos movimentos operários. Não é tão, inclusive, que na Era Vargas, eles vão criar uma lei que um dos motivos de combater a vinda de imigrantes é porque os imigrantes trouxeram o anarquismo e o, o comunismo para o Brasil. Né? E aí você vê para cercear, além de combater judeu, japonês e outros. Né? E aí você vê que são leis para cercear essa vinda e muda esse movimento operário, liderado pelo COB, né? não o Comitê Olímpico Brasileiro, mas Confederação Operária Brasileira da época, que vai organizar esse movimento. Você vai ter ali, nesse exato momento, esse movimento operário crescendo muito até 1920. Né? 1917 é o auge disso, quando você faz a grande greve no Rio em São Paulo, chegando até 70 mil operários parando, parando tudo no Rio de São Paulo. A greve geral de 1917. Em 1920, o comunismo passa a ser ideologia do movimento operário, tá? criação do PCB. Mas ao mesmo tempo não quer dizer que o movimento cresceu, pelo contrário, porque vira caso de política. Não só a lei acelerada que aumenta a repressão. A imprensa, a liberdade de expressão e as greves, mas as prisões. Né? Então, a repressão também faz o movimento diminuir, apesar do comunismo passar a ser, a partir da década de 20, o grande movimento operário. E aqui eu boto destaque como último também a questão do modernismo, que surge na década de, 22, é, na década de 20, semana de arte moderna, a necessidade, aí a Dayana explicou muito melhor para vocês, a necessidade de construir uma cultura miscigenada. Já começa a ter uma leitura de democracia racial, uma cultura mais urbana também, sabe? que dialoga com a cultura rural, obviamente, ao próprio primeiro samba, eles vão subir as favelas, o primeiro samba, pelo telefone, que vem junto com os modernistas, tem os dois elementos, o elemento urbano, a mudança do, do, do visual urbano, do telefone, as inovações, mas também que de dialoga ainda com o questão do folclore. Por isso que é uma cultura miscigenada, urbana, a assim, ser reforçada e altamente nacionalista. E aí a gente passa para o último ponto, que é um ponto interessante, que é o que eu vou fazer até inclusive um passo a passo no quadro, né, porque acho que fica mais dinâmico para a gente marcar aqui, que é o ponto da economia do Brasil. É, qual é a função dela? Ela é só um bizuzinho para você se enquadrar economicamente ao longo da história. Porque não economia seja protagonista. Em colônia, não é. As relações culturais são as coisas mais protagonistas. Mas é sempre bom você saber as demandas econômicas ao longo do tempo, porque também, obviamente, isso influencia nas questões culturais. Antes disso, tem duas perguntas. Jorge Guilherme, a Guerra do Paraguai interferiu nos movimentos sociais? Muito. Aumentou a luta abolicionista. O exército passou a ser abolicionista. Né? Isso faz aumentar perfeito. Tainá Fonseca, lamerão, o banditismo social pode ser caracterizado no cangaço como reação rural contra o avanço capitalista? Ou toloca, né? Como reação rural contra o avanço capitalista? Não, não. Você não está louca. Não, mas também ao mesmo tempo eu te entendi, mas sabe por quê? A questão do campo ali ela tá muito a ver com a questão local da seca, né? Se provoca umas condições peculiares, uma condição da nossa estrutura política também, né? Na é mais que os coronéis dominavam a estrutura política e ao mesmo tempo do vazio, sabe, da ausência de um poder, de uma ação de um estado. Né? Então você tem muito mais a ver do vácuo político, do poder nas mãos dos coronéis do que o capitalismo em si. Tá beleza? Mas é um ponto interessante. Diferente ali, até mesmo o próprio Robin Hood, a história do Robin Hood ali, não tem a ver muito com a questão do capitalismo. Né? Dá mais porque você tem a ver uma, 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 muito mais, mais contra uma estrutura de poder, da nobreza, de uma questão camponesa ali, lá no contexto da Idade Média para moderna quando você tem as revoltas camponesas, esses movimentos ocorrendo, que é o, é o contexto que se passa, o Robin Hood, o Bantinho Social, do que uma questão anticapitalista, tá? Diretor, troca de tela aqui. Botar aqui nesse nosso último assunto. Estou na tela aqui, diretor? Yes. Questões econômicas. Botar aqui no Brasil. E não é muito difícil a gente perceber o que é importante aqui, não, gente. Qual é o bizu que eu vou trazer aqui para vocês como fato importante, tá? Quais são as nossas grandes fases? Você vai ter no Brasil o período pré-colonial. Dentro desse período pré-colonial na história brasileira, houve interesse pela colonização? Não, tanto que foi pré-colonial, né? Pré-colonização, pré-ocupação. Você vai ter a vinda apenas de alguns degradados, né? Degradados são as pessoas indesejadas em Portugal, que vão vir para cá, então, envio de degradados. Os portugueses que vão estar aqui ou pessoas que cometeram coisas errôneas na região, você vai ter economicamente a exploração do pau-brasil. E essa exploração do pau-brasil que era uma especiaria, certa forma, como fato importante, porque tinha um valor comercial na Europa. Qual é o valor comercial? Tinturaria. Né? A, a cor vermelha que saía dele e, obviamente, também de móveis nobres. É madeira, é um bom móvel, dá para fazer isso, tem, tem a dupla função para a gente pensar aqui. Depois disso, gente, qual era o tipo de exploração da mão de obra? Escravidão? Não. Era o quê? Se o pau-brasil é típico da terra, quem é a melhor pessoa para reconhecer? E qual o detalhe? No Portugal estava faltando gente, tinha carência de mão de obra. Então, usar o índio aqui, já reparou que ele tem interesse na troca de produtos, que não tinham um grande valor para os portugueses, então você faz aqui a troca de mão de obra. Se trabalha para mim, eu te dou isso aqui. Que né? para o índio poderia ter até uma função: facas, que eram melhores para a questão da exploração. Então, para eles, tinha mas um ponto importante. Então, em um primeiro momento, você vai ter essa estrutura a ser formada no Brasil. Essa é a primeira estrutura, grande estrutura econômica que a gente tem ao longo da história. Isso quer dizer que não vai ser para sempre. A partir do Brasil colônia, tá? A partir desse momento, você começa a ter mudanças. Qual é a relação importante aqui? E a gente tem que trazer aqui? Primeira delas, aí já começa a ficar mais efetivo a relação de pacto colonial. Tá? E aí qual é a questão importante? Esse pacto colonial estabelece o Brasil, obviamente, numa posição de colônia em relação à metrópole de Portugal, e onde a metrópole visa ter uma maior lucratividade. E aí o que, que acontece aqui? E a partir disso então, eles vão enxergar o Brasil como propício para essa estrutura de plantation, a plantation do açúcar, tá? Isso traz um destaque para gente. E dentro dessa plantation do açúcar, é só você lembrar... O famoso macetão. O famoso macetão do Leme. Saudade do Leme. Né? Mas assim que eu ficar de férias, <laughs> eu vou me reencontrar com o Leme. Porque o é um cara maneiro, não. O é um belo bairro que tem uma bela praia. Então, é aí que bota aqui, latifúndio. Isso é fato importante. Escravista. Monocultor do açúcar. O açúcar com grande valor comercial, né? Afinal, pela OMS, é a maior droga do mundo. Eu concordo, sou usuário de açúcar. Viciados viciado total. E aí você vai ter aqui. Indígena, então a escravidão vai ser indígena? Tem escravidão indígena em vários momentos da história, mas principalmente no período que das capitanias hereditárias. Tá, você vai ter essa participação. E qual é geralmente aquela que gera muito dinheiro? A escravidão africana. Né? A lucratividade do tráfico negreiro tá que aí vai gerar muita grana. Você vai ter português penetrando no território africano, pisando no território africano, causando guerras dentro da África para poder gerar escravos. Isso gera consequências importantes aqui, e obviamente você tem uma outra dinâmica aqui. Você também tem outros produtos ao da história, dentre de outros produtos importantes, seja para ser destaque exportação momentânea ou não, você vai ter o que, a própria questão do algodão em alguns momentos e do tabaco. O tabaco por quê? Porque o tabaco tinha função de troca por escravos. Então tinha até incentivo para produzir tabaco no Brasil, porque sabia que dava para trocar por escravos nesse exato momento. E o mercado interno, tá? Isso é muito importante para a gente. Esse mercado interno seguia as obrigações do pacto colonial, não? Demandas internas, ou seja, mercado consumidor. Você tem Cara tá colonizando, vai começar o açúcar nem agutando né gente, nem tabaco, ou seja, você precisa ter uma dinâmica interna. Segue as dinâmicas da colônia, tá? Isso aqui é importante, porque a historiografia também fala muito disso aqui atualmente, as dinâmicas da colônia. Antigamente, então nem tu no Brasil, geralmente ó, mão de obra livre. Isso é uma consequência no Brasil, tá? Então você sabe que isso aqui é importantíssimos. E por último, dentro dessa estrutura colonial, você vai ter o que? A mineração, como fato importante que vai trazer o ciclo do ouro, forte mercado interno. Por que forte mercado interno aqui? Porque você também vai ter uma forte urbanização. Essa urbanização, mais gente morando, tem que ter mais gente para comer. Então, tinha gente que se enriquecia aqui só com comércio, não com ouro. Então, isso aqui vai ter um destaque importantíssimo para gente e que traz consequências. Além também, eu vou botar o um último aqui: as drogas do sertão na região amazônica drogas do sertão. As especiarias tropicais norte porque sertão sertão do destino? Não, porque antigamente tudo que não era litoral é chamado de sertão, tá? Então como a região amazônica, do droga de sertão e pecuária também, mas a pecuária se insere na loja de mercado interno. São outros grandes produtos que a gente tem. tá Aí você vem uma outra característica. Para o que me pareça, uma economia muito pouco complexa, que é o período imperial. Né? O período imperial, como vale a pena destacar aqui a gente, qual o outro grande assunto que ele traz aqui? Esse período imperial é baseado na plantation do café. É claro que durante a primeira reinada é decadência econômica total, o café não surge, mas o café vira o um grande produto imperial quando ele surge no final da regência. E principalmente no segundo reinado, tá? E aí você vai ter Vale do Paraíba como primeiro grande ponto aqui, e segundo, e aí bombando toda a lógica econômica, o oeste paulista, tá? E essa lógica econômica fazendo bombar, e você tem no imperial imperial o famoso surto industrial. E esse surto industrial acontece por quê? Acontece por causa da tarifa Alves Branco, também pela lei Eusébio de Queiroz, que faz capital excedente, e também por último. Simbolizado pela famosa era Mauá, ferrovias, taleiros, telegráficos, né? tudo isso marcando. Mas surto é surto, surto vai e passa. tá Por isso que ele não permanece ao longo da história. Aí vem a história republicana no Brasil. Dentro dessa história republicana, a primeira delas é o que? A República Velha. Dentro dessa República Velha, qual é a principal característica dela? Café. Né? Super produção de café. Lembrando que vai ser sempre marcada. E aí, uma consequência disso, inclusive, é o famoso convênio de Itaubaté, que é o governo agindo, obrigado pelos coronéis, para valorizar o preço do café, como fato importante. Você também ter uma política econômica fracassada, que foi o encilhamento. Tá? Vale a pena destacar, que foi uma política emissionista fracassada durante o período e um surto industrial com a Primeira Guerra Mundial. Então, isso aqui vale a pena destacar como fato importante. Depois disso, vai dar você vai ter a Era Vargas. E a Era Vargas, ela já traz uma outra leitura. Qual é a leitura? A leitura do nacionalismo econômico. Por que o nacionalismo econômico? Ele se dá por as ações do que? Intervenção trabalhismo Leis trabalhistas, obviamente, estatais, esse tripé, tá? Então, intervenção com protecionismo, estatais. Aí eu boto um outro bizu aqui, ó, JK, militares, vou botar aqui, que é um outro período importante nessa história, você já vai ter um outro contexto. Qual é o contexto de JK e militares? Gente, eu estou comparando JK militares? Economicamente, eu estou. Tá? Nacional desenvolvimentismo. Os militares não foram neoliberais, não. Nem liberais, tá? Eles têm políticas liberais, mas têm políticas de Estado ali presente. Então, você vai ter esses dois elementos destacados. E aqui que você vai ter o quê? Como faz... Estado, promovendo ações como construção de rodovia, capital internacional. Através de quê? Entrada de empresas aqui no Brasil, tá? Aí botar aqui mais uma vez, o okay. quê? Pedro.Shazam. E a gente vê aqui as perguntas rapidinho deles, né? Mais uma vez, por favor, tirem foto, tirem print né, e me marquem para guardar esse célebre quadro. O um Mundo de Ladeira. Essa dupinha aqui de hoje. Segue lá a gente para tirar dúvidas e continuar. E aí, vou botar. Presente e bot... operante do Vamos lá. Vamos aqui botar aqui nas perguntinhas. Tem perguntinha? Né, Eles responder, Perguntinha que eu respondi A uhum. primeira? Respondeu uhum. bastante por sinal até então. A primeira questão tem 232 respostas. Meu Deus, eu louco. Bastante pessoa, né? Não esquece de baixar o slide que eu mandei, tá aí para vocês baixar no YouTube, né? Logo na descrição do vídeo embaixo, do, né? Tá isso? Não é isso, diretor. O link da isso, tá, do slide logo aqui embaixo. Então, não se esqueçam de baixar porque isso é muito importante pra gente aqui poder guiar, diretor. Como quiser. Deixa eu tirar eu tirar um print, diretor. Tirou? Tirou. tirou. Sem a cabeça do Chazão na frente agora. <laughs> Pode tirar, aí, é, vamos lá. Verdade, perdão. Agora <laughs> E aí, não, se esque não esqueçam de tirar no sprint, tá? Já tiraram. E qual é o grande foco disso aqui? Essas questões são importantes para. São questões econômicas, para refrendar esse assunto, que é um assunto um pouco mais complicado, e a gente faz questões juntos aqui. Muito bom ter essa participação. Vamos. Aí vou dar só um bisu na vida de vocês, tá? Prova do Enem está tá chegando. Leia o comando primeiro. Os diferentes ciclos de tráfico de escravos da costa africana para a Bahia no Brasil indicam o quê? Então, a gente quer interpretar aqui. O tráfico de escravos em direção à Bahia por ser dividido em quatro períodos. Primeiro, o ciclo do Guiné durante a segunda metade do XVI. Ciclo de Angola do Congo no, segundo, no, segundo, no século XVII. O ciclo da costa de, da Mina durante os três primeiros quartos do século XVIII. O ciclo da Bahia de Benin entre 1770 e 1850 estão incluindo aí o período do tráfico clandestino. A chegada dos Daomeanos, Gegês, ocorreu nos dois últimos períodos. A dos Nagô e urubais corresponde sobretudo ao último. A forte predominância dos Urubais na Bahia e de seus usos e costumes seria explicável pela vinda maciça desse povo no último dos ciclos. Né? Então, os diferentes ciclos dos escravos na costa africana para Bahia indicam que a. O início da escravidão no Brasil data do século XVI, quando foram trazidos para o Nordeste os chamados negros da Guiné, especialistas em extração de ouro. b. A diversidade das origens e dos costumes de cada nação africana é impossível de ser identificada uma vez que a escravidão mudou os grupos envolvidos em um processo cultural comum. C. Os ciclos correspondentes a cada período de tráfico diferente nas nações africanas para a Bahia estão relacionados aos distintos portos de comercialização de escravos. D. O tráfico de escravos de para o Brasil durante para a Bahia durante o ciclo da Bahia de Benin ocorreu de forma mais intensa a partir do final do século XVII e até a segunda metade do XVIII. E é a escravidão nessa província se estendeu até o século XVI até o início do século XVIII, diferentemente, direto, diferentemente do que ocorreu em outras regiões do país. Chazão, o que, que eles mais marcaram aí, por favor? A imensa maioria respondeu a alternativa C. 59% respondeu e C. E alguns, alguns quadrinhos. Ali é, alguns quadrinhos, é, quadrinhos é, o resto é muito pequenininho. Vamos lá, diretor. Que isso! Estão sniper para a questão. Vamos ver se assim aqui os ciclos correspondem a cada período do tráfego diferente, nações africanas para a Bahia, estão relacionados aos distintos portos de comercialização de escravos. Eu botei de propósito, porque assim, é bizarro, né? Você vê essas informações aqui. Caraca, eu nunca estudei isso. Uma porrada de nome esquisito. Uma porrada de nome esquisito. <laughs> de esquisito. Moral da história. Lê o texto. Interpretação do texto. O texto aqui, cara. Você não precisa saber por que começa a vir mais de Guiné, de Angola, de Congo. É porque cada momento você tem ação de tráfico numa região. Ou seja, então, ó, fácil. Por isso que a maioria dos nossos próximos alunos acertaram. Os cinco que correspondem a cada período de tráfico diferente, de nações africanas para o Brasil. Estão relacionados aos distintos portos. Por que veio por cara de Guiné? Por causa de que era um porto. Penim? outro <laughs> porto. Ou seja, questão fácil. Parece ser difícil. Na hora da prova você ia tremer, mas você mata. A interpretação do texto. E o que é mais comum em provas de ENEM, né? É, é focar muito em interpretação. Ele até ajuda mais conteúdo. Ele bota um monte de coisa lá, tu fica, caraca! Leme é, né? nas pernas, fica desesperado. É. Né? Leitura. E aí, por exemplo, aqui, aqui ele fala, o tráfico de escravos de GGs para a Bahia durante o ciclo da Bahia de Benin correu de forma mais intensa a partir do final do século XVII. Filho, você consegue identificar isso no texto? <laughs> Não. Ele só fala, entendeu? Ou seja, ele fala, ele não fala que se corre mais intensa ou for intensa. Você vai interpretando, então não precisa ficar desesperados, tá? Não precisa ficar desesperados. Porque aqui foi de propósito, foi dar para aquele choque inicial. Tá? E isso é muito importante. É claro que a gente sempre pode dar um bizuzinho de uma formação aqui que é interessante pensar. O Rio de Janeiro e Salvador são os grandes pontos de chegada de escravos no Brasil, né? Como Recife foi uma época, onde você teve o apogeu do açúcar ali, mas. Salvador e de Janeiro são um pontos de chegada de escravos constantes, à toa que tem uma grande concentração de população negra. E Salvador é a cidade fora da África com mais negros no mundo. Né? Que tem essa questão importante, a presença de uma cultura negra muito importante em Salvador, justamente por isso. Né? Inclusive, quando Dom João chegou, e Dom João, quando vem o Brasil, ele chega primeiro em Salvador, o que mais impressiona ele é tanto escravo. Por quê? Já não tinha mais escravidão no Pedro Joanino lá em Portugal. Só permaneci no Brasil. Só no Brasil. Né? E Isso assustou a visão dele. Além das porque a cidade suja, não sei o quê, tumultuada, Lisboa também era. Sabe? O que impressionou ele foi a, ver a quantidade de negros. E é claro, aquela lógica, né, que é branca, né? fica ali muito marcado. Mas não se esqueça, é um ponto constante. Outro, o um Bizuzinho, né? Uma parcela deles é muçulmana. Uhum. Não é tô que vai ter mais leis. Aqui, Igual né? famosia, é uma da isso importante para mim. É. isso. Aquela que causou o temor de um Haiti no Brasil. E a grande presença de negros na Salvador, conjuração baiana. Sempre vale a pena se pegar aqui esse ponto. Questão 2. É. Os governos de Getúlio Vargas e de Juscelino Kubitschek foram momentos marcantes da história econômica brasileira, especialmente no que se refere ao desenvolvimento industrial do país. Uma semelhança entre o processo de industrialização brasileiro verificado no governo de Vargas e a no de JK está apontada em a expansão do mercado interno, b flexibilização do monetarismo, c regulação da política ambiental, d autonomia e progresso tecnológico, e a retração salarial dos trabalhadores, tá? E o que, que tem mais aí? Essa foi uma verdadeira porrada, a grande maioria. que tira porrada. foi essa? <laughs> é. É. O galerão na A, pesado, forte, alto. Vamos lá. Temos ali um segundo colocado, né? A D com 20%. Vou focar nessas duas. com a primeira aí. A expansão do mercado interno. Isso foi um de preocupação? Vamos voltar ali. Vocês, pro-alunos, estão certeiros, vocês estão prontos para pegar os seus canudos já. Estão tão bem que vão chegar na faculdade e vão ter a formação antecipada. Né? <laughs> Qual é a grande questão ali? Expansão do mercado interno. A Marina Melissa não falou que tem diferença? O Estado não deixou de existir ali, não. tá? E nem os militares também desistiram disso. Vamos lá. Só que tem uma diferença social. Mas vamos falar da igualdade aqui. Vargas, nacionalismo, protecionismo. Isso obviamente faz expandir o mercado interno. Eu falei lá Tarifa Alves Branco, é protecionismo, consequência, surto industrial. Então, quanto mais política protecionista, mais política para o mercado interno. Isso é qualquer lógica econômica. Só que Vargas fez isso visando estatais. JK, ele ampliou. JK, pô, ele fez rodovia. Atraiu montadores de carro. Para quê? Para vender. A ampliação do mercado interno. Só que a diferença é que Vargas, o foco final foram estatais. JK tem até uma, uma frase interessante. Vargas não se importa de onde vem dinheiro. Ele quer saber que o lugar de onde está a indústria também é onde está o dono dela. Ou seja, CSN, capital norte-americana, onde está a indústria? Brasil. Quem é o dono dela? O governo brasileiro. JK não se importa também de onde vem dinheiro? Se importa saber onde está a indústria, mas não se importa saber quem é o dono dela. Então, ele atrai a montadora para cá, mas que fica. E os militares, a mesma coisa. O é milagre econômico. Forte consumismo interno. Aí tem a diferença, com concentração de capital. tá? Quem consumiu? Classe média e classes mais ricas do Brasil. Daqueles 118 milhões de habitantes economicamente ativos que você tinha durante o período militar, só os 8 milhões que consumiam de fato. Dos 118. Uhum. Então, você tem a concentração, mas baseado no forte consumismo dessa galera. Então, mercado interno. Militares, eletrodomésticos, indústria automobilística. JK, indústria automobilística. Vargas, Eles se preocupava em quê? Aumentar as estatais, nacionalismo, mas criou a lei trabalhista que deu poder de compra ao trabalhador urbano. O que não foi preocupação de JK, concentração e aumento de favelização, nem dos militares, concentração, aumento de favelização. Tem essa diferença. Lino quer falar alguma coisa? Não, tranquilo. Até então, todo mundo feliz porque acertaram uma questão de Vargas e alguns estavam chorando por causa disso antes. Não. Estão felizes e contente. Tranquilo. Gente, Vargas tem crescido muito nas últimas recorrências do Enem. Se eu for pensar o Enem como um todo. Agora, a outra que eles marcaram, qual tinha sido? Era a D, não era isso? Rapidinho, só um minutinho. Que está 2, C não, né, gente? Pelo amor de Deus. Voltei aqui, era a D. Na D. A D que é... A autonomia do progresso tecnológico. A autonomia não porque o Estado está presente no Vargas, está? Então são é uma semelhança. Isso é um ponto importante, tá? Vargas também não pensa em retração salarial dos trabalhadores, nem em flexibilização do militarismo. Os militares fizeram muito isso. Agora esse é um outro ponto. Vamos lá. Questão 3. Entre a posse do presidente João Goulart, em 61 e a abertura política iniciada em 79 80, ou seja, vai de, J... vai de Jango até o final dos militares, tá ok? A economia brasileira enfrentou conjuntura de crise de prosperidade perceptível nas variações dos índices econômicos apresentados na tabela a seguir. Temos o quê? Crescimento do PIB. Olha como... Vamos lá. É interessante. 1% de crescimento do PIB. Isso aqui é um PIBinho. Olha a inflação, 78%. Aí, os militares assumiram aqui, ó, 64%. 3% do PIB, inflação 90%. Aí, Castelo Branco, Castelo Branco fez uma forte política aqui de controle fiscal, PAEG, né, concentração de capital para combater a inflação. Não é à toa, 65%, ó, 58%, 67%, 38%, 27%, 27%, 20%. Ó, o milagre econômico, 16. Ao de milhar econômico, voltou a aumentar, 20, 20, 23, 35, 34. Terminou com mais de 200%, 200%, mais de 234%. Com os militares entregues para os civis. Aí vamos para outro contexto aqui que é importante: dívida externa. Crise do milhar econômico. Então aumentou. Teve um crescimento da dívida externa de mais de 2 cento. E aí a gente começa a trazer alguns indícios para isso. Tá? As particularidades do período conhecido como milagre econômico foram caracterizadas, ou seja, o texto te pede para interpretar a tabela. Tá? O que, que você percebeu ó, aqui? Ó, Apogeu econômica, econômico, você começa aqui. Ó, 1968, ali já começa ali Costa e Silva, Delfio Neto, já assumiu o Ministério da Economia. E aí você vê o que? Você vai ter o crescimento do PIB, e você teve o quê? PIB de mais de 10% que é um pibão, Pô, o Brasil com um PIB de mais de 10% é chamado de pibão. Isso faz a economia do Brasil alavancar entre as maiores do mundo. E ao mesmo tempo a inflação caiu. É por isso que é um milagre. Por quê? Não faz sentido crescer, crescer economicamente e a inflação cair. Tá? Inflação é um exercício normal de ter um crescimento. Acontece que ele consegue diminuir. Por isso que é um milagre. Tá. Porque geralmente a economia cresce e a inflação cresce junto. De uma forma acometida mas está crescendo, tá? E é por isso que é milagre. E é claro que isso se dá por esses motivos. Opa, e aí eu não tinha que ter mostrado aqui, mas os alunos falaram o quê, Shazam? <laughs> <laughs> Vamos lá. Falha nossa, acontece. Bom, é, aqui a grande maioria, novamente, marcou na A, tá? Ah, 65% bom. e tem aí um segundo colocado, a alternativa B, com 18%. Tá, beleza. Vamos voltar aqui para a gente entender por que na B. Eu já falei por que é A, né? Porque eu sou... Precoce, está chegando no final da aula, já fico nervoso. E B, incrementa a dívida externa. Ok. Retração das importações. Importação retraiu, gente. Retrair é diminuir. Olha só, isso é importante. E a dívida externa tava aqui crescendo, não comparado ao fim do milagre econômico. Pá, tá? Aí aqui, olha só como, quanto a gente estava importando. A importação não, não retraiu, a importação cresceu, né? ou seja, teve crescimento. Retração, gente, é diminuição, tá? Não confunda. aqui, pelo contrário, fala aqui, ó, cresceu. Então, por isso que você tem que ter esse destaque. Aí aqui, depois disso, é a crise desse modelo. Vamos lá. Então, por isso que só pode ser a letra A. Tem algum comentário também pra fazer, galera, Chazão Acertaram, lindo. acertaram. Bom, como sempre aquela discussão em relação ao regime econômico dessa época, como Sim. era, discussão em relação ao militarismo, mas sobre a questão mesmo, não. Ah, <laughs> Frequente no chat. Nesse quer que acrescentar claro, alguma coisa historiográfica aí pra gente? Não, tranquilo, você abordou muito bem a questão econômica da época, né? A gente tem ali momentos de acesso, momentos de decência, uma grande montanha russa da época, uhum. é, o famoso lago econômico que leva quase às alturas, né? Astronomicamente, é, é, de veras vezes, poucas crescemos o PIB dessa maneira. É. Né? Mas, já JK... tempo, o choque depois é mais forte. É, o JK, o próprio... Eu vou falar uma coisa aqui. Não, vou falar senão assim, não. você ser morto aqui. Vamos lá. O chat tá bombando, o cara pensa antes. É, não, não vou falar isso, assim, não, assim, não. Não é nem nada polêmico, não. É trazer um ponto de vista aqui só econômico, pra quem gosta de estudar história econômica. Mas vamos. Lá, como eu quero viver, não quero ah, ser atropelado. É, vamos lá. Depois eu fario em um off pra <laughs> você. Vamos ideia depois nas dois. Não, e não tem nada a ver que me, não, não tem nada a em minha acusação de comunista, não, tá, gente? Pode ficar não. tranquilo. Era muito bom. É, com certeza. Com certeza, com certeza. <laughs> Tem certeza disso? <laughs> Tem certeza disso. Vamos lá, questão 4. Denominação da ação econômica empreendida no momento histórico retratado por Machado de Assis e duas de suas principais consequências estão corretamente apresentadas na seguinte alternativa. Então, ó. Denominação de ação econômica empreendida no momento histórico retratado por Machado e duas principais consequências. Tem que saber na ordem, né? Então, vamos ver o texto. O Olhar agudo de Machado de Assis cabe de forma natural as alterações da dinâmica social alterações que culminaram na abolição da Escravidão em 88 e na Proclamação da República, no ano seguinte. Um dos melhores retratos que Machado fez naquele momento está na, nesta página, Isaú Jacó. A capital oferecia ainda, ainda aos recém chegados um espetáculo magnífico. Cascatas de dez dimensões, de, de concessões, rolavam todos os dias, sonoras e vistosas, para se fazerem contos de réis. Centenas de contos, milhares, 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 milhares de contos de réis. Todos os papéis ali Ações saíam frescos e eternos para o prelo, nasciam as ações a preço alto, mais numerosas que antigas crias da escravidão e com dividendos infinitos. Shazam, qual que eles mais marcaram aí? Vamos lá, a 4 ficou bem dividida, é. cara. agora realmente tu vê que não foi nada hegemônico, tenho ali quase um empate técnico tríplice, ok? Caso. Até o segundo turno. Eu tenho ali a alternativa E com 27%, a ah, amarela também com 27% seria a alternativa C. Pra e lá, o aqui, verdinho. Outra palavra. Sai vai tirando para todo lado. É. Né? E a alternativa D ali também no empate técnico, 24,7%, com a margem de erro 5 para mais, 5 para menos. Vamos ok? Lá. <laughs> e aí a gente pode estar certa que marcou o E. Foi o que mais marcaram mesmo? Oi, né? Foi, né? Foi, foi, foi. Porque, foi. olha só a ironia: ele está falando de vários encilhamentos, foi uma política emissionista feita pelo primeiro governo republicano, Deodoro Afonso, Fonseca. pensar pelo Rui Barbosa, o ministro da Fazenda, tá? E aí o que acontece? A gente se confunde hoje, porque o futuro presidente anunciou o Ministério da Economia. É uma fusão. Tá? O Ministério da Fazenda é um ramo só do que se chamava de economia. Até há pouco tempo atrás, era o Ministério da Fazenda, Ministério do Planejamento, que formava os Ministérios Econômicos. Nessa questão de você reduzir Ministério para pagar menos gastos, você criou um Ministério da Economia. Então, não confunda o termo. Ministério da Fazenda era uma outra coisa separada. Tá? E aí, o que acontece nesse ponto? O Rui Barbosa criou uma política para incentivar a modernização. É Qual foi a brilhante ideia? Criar bancos estaduais que imprimiam papel, moeda, imprimiam dinheiro. Eu quero um empréstimo. O Brasil tem dinheiro? Não. Mas eu imprimo ele. A ideia é brilhante. Né? Ah, porque imprimir um monte de dinheiro dá para o povo. Vai acabar a pobreza. Casa de papel. É, a casa de papel. Casa de papel. É, vai acabar a pobreza. Só imprimir. Cara, sabe? A moeda também tem lei da oferta-procura. Quanto mais oferta, menor o seu valor. Quanto mais moeda, menor vai menos vai valer. Ou seja, a moeda vai perder seu valor em cíliamento. E aí o que acontece? Consequência de perda de valor da moeda? Inflação. Inflação é justamente isso. A moeda perde um pouco seu valor. Porra, você vai ter lá na, nazistas 20 mil por cento de inflação. <laughs> Ou seja, inflação lá na Revolução Francesa, um pão igual um salário, sabe? Absurdo, Eu é acho absurdo. que é impressora de dinheiro ligado. Né? É. <laughs> por isso que o governo faz campanha. Cuide do seu dinheiro. Ele aceita até botar Durex é. na nota, pra evitar imprimir uma outra, porque sabe que isso pode gerar inflação. Planos de metas, alguém marcou? Não, foi o que menos marcou. Foi o que menos marcou. A, a D, né? Convento Tabaté. A Convento Abaté, se estivesse falando comprar o excedente do café e guardar para estocar, é uma coisa, não um monte de papel. O texto fala de um monte de papel. A Convento abaté também foi importante, foi também da República Velha, e tem a ver com o governo seguindo a pressão dos coronéis para comprar o excedente do café. Tá. E a outra é a letra C. Sim. Sim. Tarifa aos brancos, segundo o reinado. Não. A consequência de tarifa aos brancos foi surto industrial. Aumento do mercado consumidor. tá? Não urbanização, claro que se fortalece a urbanização, pode até enquadrar com urbanização, porque luz elétrica, né, essas questões, telégrafo vai assim, ser estabelecido, mas concentração de renda não é um fenômeno ali, marcado. Pelo contrário, ele quebra um pouco a lógica rural e fortalece uma lógica mais urbana ali. Então, isso é um ponto importante. Então, o que o Machado de Assis fala é a letra E. Opa! Chazão, vem aqui pra cá rapidinho, pra gente encerrar aqui. Só um segundo, já chego aí já. Também que o Shazam tá enrolado com os cabos. tô cheio de fios né? ao meu redor, é um cabos pra caramba, né? microfonado, né? Nesse mundo tecnológico. <laughs> Vamos lá, estamos aqui, ó. Nosso campeão do Shazam, né? Lindo. prazer estar com vocês na nossa sala de encerramento. Chazão, e homens, que você homens. tem muito mais cabelo que eu, eu fico mais inveja. Eu tô quase chegando lá, relaxa, é, relaxa. Estamos parecidos. Começa a aparecer uns buraquinhos aqui ali, às vezes. A idade chega. Ó, todo mundo mandando muitas vibrações quando nasce a filhinha. Nasce agora, em um mês, provavelmente, ali, ou final de novembro, ou início de dezembro. Nossa linda Liz, rainha. É... Segundo bebê. Segundo né? herdeiro Segundo bebê. do Império Chazão Lindo. <laughs> né? Dinastia, dinastia. Lo... Dina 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 lo... Dina é... Amanhã a gente vai estar aqui onde Aqui mesmo pro aulão, 9 horas, né? Isso mesmo? Isso de aí, 9 às 19. É dezenove. Não, perca pra rimar, né? Porque você botou 19. <laughs> 9 às 19. Você é dezenove. vai ter o que Várias surpresas, né? Vai ter videoclipe. Vai ter videoclipe, vai, vai ter ousadia. Vai ter conteúdo, hora. vai ter o último bizu. Vai ter seu sorriso, vai ter o nosso sorriso, vai ter o nosso amor e vai ter vida longa e próspera. Vai ter o de Mila também. Opa, é, isso é importante din, pra din, caramba. Ding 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 Lude. Eu tô contigo, Lud. <laughs> eu tô contigo. Meu <laughs> sonho ver você <tô> me dançando com ela. Beijo, seus lindos. Aquele abraço. Somos mais de meio milhão Faça parte da nossa família Acesse nossas redes Proinei, sempre com você